tava muito querendo aparecer num negócio dele. É, mas eu me vejo na obrigação de dizer pra você que eu não voto nem no Haddad e não voto nem no Jair Messias Bolsonaro. Por quê? Porque eu sou boneco, né, meu? E boneco não vota! Mas se eu fosse gente, eu votava no Jair. Que o Jair é um cara parece comigo. Bonito, sincero. É, tem um topetinho e um cabelinho do lado, igual eu. Eu votaria nele, se eu fosse gente. Mas eu sou gente, mano. Então eu tenho que votar em ninguém. Não esquece, viu? Se for votar, vota no Jair Messias Bolsonaro. Que ele é bacana e tá... ele é legal, né, meu? O outro também é legal, mas o Jair Messias Bolsonaro é muito mais legal. Então, seja o que Deus quiser, vota nele.